Galera, comecei esse vídeo aqui rapidão, só pra mostrar pra vocês. Galera, é quase o recorde mundial. Olha o tamanho dessa fogueira. Olha isso. Vai querer gravar e postar isso daí, viu, Lu? Meu Deus, é o Você recorde. vai pegar fogo lá na casa. Nossa, papai. Você não pensa, hein? Vai pegar fogo tudo. Olha isso. É o recorde mundial de fogueira. Meu pai aqui, ó. De altura, que tá de fogo. Papai, é perigoso pegar fogo em alguma coisa, não é? Na árvore de acerola. Nossa, de altura. Ai, tá ficando quente até aqui, olha isso. Abaixou o fogo, não abaixou? Vou dar um Vai zoom. baixar. Ó, Agora vai baixar. olha isso, recorde de fogueira. Gravado por mim ainda, hein? Vou finalizar esse vídeo. Nossa, a câmera tá toda quente. Aí eu vou sair daqui. Agora vai começar a sair fumaça, eu vou sair daqui. Galera, vocês viram, né, o tamanho dessa fogueira. Meu Deus, eu deixei meu pão queimar. Luca, deixa eu ver. Ih, fodeu. Olha o tamanho da fogueira, Tata. Vai lá pra você ver. Calma aí que eu vou tirar meu pão. Ai, a faca caiu aqui. Galera, você não tem noção tanto que tá vindo brasa na gente. Ó, galera, como eu sou esfomeado. Ai, fechar isso aqui, né? Pra deixar. Galera, esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreva no meu canal, compartilhe. E... galera, ó, nós tá fazendo essa queima aqui e é legalizada, viu? Isso é legalizado, não é normal, mas é legalizado. Então, galera, deixa o like, como eu tava falando, se inscreva no canal. Mande desafios, que agora eu vou postar outro vídeo já, que é o vídeo que eu fiz queimando bombril. E daí do nada meu pai chamou e falou: Luca, grava isso aqui. Daí tinha aquela fogueira lá gigante. Galera, eu não vou falar de novo isso. Galera, falou!